ele. Cioè, ma si è ripiano. Cioè. Haven, get to the exits. Where's that deer go? Alex. Alex. Tutte papi papi dix. Eravamo grandi noi. Bisogna cambiare il meteo. Che dopo l'uomo, che dopo l'uomo, eravamo grandi. Botar muito brua. É, dá muito brua. Que é um grande que bom.
get quarters. I'm going to the guy now. You can deal with it. Hey Frank, você sabe é cor de vida que você compra? Na banda? Comprei. É tudo bravo. Isso. Padrão aqui. Sai na banda, sai na banda. Hoje isso matei já uma mina pra me prender. Eu digo bem, tem a ombra bom. Vinte é bom. Três, vinte é bom. Já tem hora bom em que eu não estou treinando. Tirei teve de coi e agora vou a virgo, diz como tem virgo, etc. Yeah.
no, like, I would talk to Rus. Wait a minute. Money bought over trap, trap. Yeah, look at it, look at it. Wait, Dylan, did you land here? Aha, come here. Get on tipping. Get on tipping. Pero buta premier yung biyaso, oh, buta kita one tier ding. Yesu piye mi kasi din care from eh biya. So bye. Oh, so Dylan is here. Nada? We move with the premium. Yeah, bye. APA, oh, APA. Vai. What? Como morrer?